Nós temos aqui esse cidadão em perfil, tá ok? E este cidadão em perfil, pessoal, está me mostrando, né? De grosso modo falando, os pontos, os marcos anatômicos palpáveis em todos os seus processos de coluna, cervical, torácica, lombar, sacral e também coxígeno. Eu quero que você guarde, pessoal, as referências que estão niveladas, ok? De palpação, né? As referências de palpação no paciente, tá ok, pessoal? Em relação à estrutura e o nível da coluna, de todos os segmentos da coluna que nós estamos falando, tá? Se liga só, pessoal, as vértebras cervicais, lá em cima de azul claro, né? Olha só, o primeiro ponto, pessoal, é o ponto aqui do processo mastoide ou mastoideo, que tá ao nível da primeira vértebra cervical C1, que eu também chamo de Atlas. Atlas, pessoal, essa vértebra se chama Atlas porque faz referência a um deus da mitologia grega que carregava sobre suas costas, né, todo o globo terrestre e toda a Terra. É claro que mitologia grega, na minha opinião, é uma coisa que, né, não faz o menor sentido. Mas para contextualizar e aprender isso aqui, vamos guardar. Primeira vértebra se chama Atlas, C de cervical, C1. Essa Atlas, ok, pessoal, recebe sobre a sua base ali, vamos assim dizer, né, de grosso modo falando, sobre as suas facetas articulares, as duas protuberâncias ósseas que estão ali bem embaixo, pessoal, ali bilateralmente, né, com forame magno no meio, bilateralmente nós temos essas duas projeções ósseas que estão no osso occipital. Então, essa primeira vértebra Atlas, ela vai receber, né, receber com seus receptáculos, com as suas fóveas ou facetas articulares, a base desse crânio. Faz referência, então, ao deus Atlas, tá ok? Segundo a mitologia grega, que recebe sobre si todo o planeta em cima aí de sua própria estrutura. Então, se liguem. Qual é a estrutura que está ao nível, nivelado com a primeira vértebra C1, a vértebra Atlas? Qual é? Os processos mastoideus, ou mastoides, como preferir, tá bom? A próxima palpação, pessoal, para a gente achar, são os ângulos mandibulares. Os ângulos mandibulares estão ao nível, pessoal, da segunda e terceira vértebra cervical, de maneira muito bem elaborada ali. Quando eu falo, muito bem alinhada ali. Quando eu falo, pessoal, que está entre a segunda e terceira vértebra cervical, quer dizer, pessoal, que essa medida ela não é padronizada, engessada, 100% correta. Eu estou agora limitando, pessoal, uma área, né? Entre a segunda e terceira vértebra cervical. Então, lembrando aí, qual é a estrutura do crânio que faz alinhamento, melhor dizendo, nivelamento com a segunda e terceira vértebra cervical? Os ângulos mandibulares. Na sequência, pessoal, eu tenho agora a minha cartilagem tireoide ou tireoidea, como preferir, ok? O nível da cartilagem tireoide vai ficar entre a quarta e quinta vértebra cervical. Isso é muito importante nós sabermos disso. Né? Essas lesões de cabeça, quando o paciente cai e bate a cabeça, né? Efeito chicote, né? aqueles carros, principalmente carros mais antigos, né? Que não tinha aquele encosto de cabeça, quando o sujeito bate, ele dá aquela chicotada com a cabeça, né? E pode ter lesão, por exemplo, dos processos espinhosos dessas vértebras cervicais. Isso é muito comum. Então nós vamos ficar ligados, tá? Então veja bem, a cartilagem tireoide está ao nível de entre as quarta e quinta vértebra cervical, se liga aí. E na base aqui do pescoço, pessoal, lá atrás, né, em pacientes mais magrinhos, mais longilíneos, não é verdade? Nós temos aí o processo espinhoso de C7, que é muito proeminente, né? É muito elevado. Então, nós vamos falar que a proeminência de C7 está no nível do próprio C7, não é verdade?